Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martins. Então, meus queridos alunos, o que, é que nós temos para hoje? Nós trabalharemos, ou vamos trabalhar, né, no caso, a interpretação textual, tá certo? Do Revisa Enem. Por que e para que trabalhar? Isso vai auxiliar você, amado, no momento em que você for resolver as questões de qualquer componente curricular, ou seja, de qualquer disciplina, tá certo? Então a nossa aula de hoje é a aula 37. Vamos trabalhar alguns textos da atualidade, alguns gêneros textuais. Como assim, gêneros textuais? Exato nós temos o que é a tipologia textual que você já conhece tá certo que é a narração descrição né a injunção a, a dissertação a argumentativa a dissertação expositiva não é assim e dentro dessa tipologia tem alguns textos que vêm com suas características como assim amada esses textos vamos dividir são gêneros textuais tá certo que tem uma certa é, característica específica. Vamos lá. Temos a tirinha. Temos aqui a tirinha. Quando eu falo tirinha, é aquele segmento, né? Que no máximo cinco quadrinhos para trabalhar. Temos também a charge. E eles todos só têm uma função, tem uma característica, tá certo? A tirinha é da tipologia narrativa. Sabia? Então para ter uma boa interpretação é necessário que leitura, com base nas leituras, você vai adquirir novos conhecimentos, exatamente. E com esses conhecimentos, você vai utilizar no momento da sua interpretação. Que a gente fala assim, a bagagem do mundo, seu conhecimento prévio, tá certo que você já vem Está junto com você e ninguém tira, tá certo? Então vamos lá, aula 37.1, né? Revisa Enem, textos variados, vai ser variados, análise de texto, compreensão e interpretação. Olha aqui a nossa árvore do conhecimento com a temática, tá certo? Para você, amado, armazenar no seu HD, tá certo? Olha só, as folhas voando, ou seja, cada um seguindo o seu rumo, cada um escolhe o seu caminho. Aqui nós temos o seguinte, né, Leonor Lopes Fávero falando sobre o texto. O texto consiste em qualquer passagem falada ou escrita que forma um todo significativo, independente de sua extensão. Trata-se, pois, de um contínuo comunicativo contextual caracterizado pelos princípios de textualidade. Nós temos aqui a contextualização, coesão, coerência, intencionalidade, informatividade, aceitabilidade, situacionalidade e intertextualidade. Então, para você interpretar o texto. É necessário, né, o fazer uso, né, desses elementos aqui. Quando fala da intertextualidade, é você, é, quando você lê o texto, você parece que eu, ah, já vi esse texto, já vi algo parecido. Ou seja, que o texto que você está lendo já conversou com o outro. Ou seja, houve um diálogo entre os textos. Tá bom? Então, aqui essa imagem. Né? Falando dos textos variados, leitura e interpretação. Uma imensidão de sensações. Olha essa imagem, a gente já, já trabalhou essa imagem, trago novamente. essa Cada um vai fazer uma interpretação diferente dessa imagem. Essa, esse texto imagético, qual é a mensagem que ele traz para você, estudante da mediação tecnológica. Tecnológica. Davi, o que, que traz aí para ti? Qual a leitura que você faz? Beatriz, Vitória, Letícia, Jaqueline. Vamos lá. Lucas, Matheus. Vamos. Vamos lá, conversando com a gente. Então, aqui, o que, que você vê? Uma pessoa caminhando, seguindo um certo caminho. Esse caminho, né, vai levar para onde? Qual é o objetivo? E logo você vê quem? Um cachorrinho do lado observando a pessoa que passou perto dele. E você vê que tem uma, um, uma marca na estrada quando o caminho tá, né, marcado de tanta pessoa passar por ali. Né assim? E quanto mais ele passa por ali mais tem acesso, vai aparecendo as letras. Porque você observou que tem aqui um livro aberto, e que mais que dá para observar aí muito bem, né? Tem balão, tem uns aviões, né? Ou aves, tá certo. Vamos dizer que são algumas gaivotas, né? Sobrevoando, que isso traz o quê? Uma sensação de liberdade. Quanto mais você tem conhecimento, mais você busca, por meio da leitura, mais conhecimento você adquire. E ninguém pode tirar, né? tomar posse do seu conhecimento. O conhecimento fica para sempre com, com você. Você pode compartilhar com oito, com outra pessoa, mas é sempre seu. Tá bom? Então aqui, novamente Lopes, né, com outro conceito. A leitura é uma habilidade. É o fato de ser considerada como habilidade do aluno leitor, faz com que seja muito comumente vista como uma virtude ou um dom. Quem é aí que gosta de ler, que tem essa habilidade, que tem essa facilidade, né, de pegar um livro de de 200 páginas e terminar no, no mesmo dia. Quem já conseguiu fazer isso? Não conseguiu? Ai, professora, 200 páginas é muito. Não, amada, se você tem aquele hábito de leitura, você consegue, né? Você consegue terminar o livro, porque tem aquela questão quando você começa, né, ler uma obra, automaticamente eu, acontece comigo? Eu já quero saber logo o final. Quem é assim? Ansioso. Não é mesmo? Então, vamos lá então, amadinho. O texto é um todo composto por partes que, re... que se relacionam entre si. O que isso significa? O que, que você entende quando fala texto? É um todo composto por partes que se relacionam entre si. Vamos lá! Aqui tem um gênero textual tirinha e você vai observar tem várias partes esse texto tem uma sequência tem um início tem um meio tem um fim. Como assim? Vamos lá. Na primeira fala bem assim. Tchau, Felipe. Que você encontre uma mulher disposta a casar com você. No primeiro quadro Vamos colocando aqui para você Vou colocar a canetinha e você vai observar este é o primeiro quadro ó um os dois né conversando para o amigo que é o Felipe que tá indo tá certo que você tá desejando que você encontre uma mulher disposta a casar com você aí o outro da continua que você seja feliz aí no terceiro quadrinho não fala nada, mas ó. Olha a expressão. Aí o outro fala: uma das duas coisas. Por que ele fala que você encontre uma mulher que seja disposta a casar com você e que você seja feliz? E o outro, será que, se ele não encontrar uma mulher, ele não vai ser feliz? Ou ele só vai ser feliz se ficar sozinho? Como ele diz, né? Uma das duas coisas. Aí fica complicado você entender essa parte. Não adianta, vai depender sempre do contexto, do momento que está passando. Porque às vezes um pode dizer assim: se eu me casar, eu vou ser feliz. A felicidade dele só depende se ele se casar. Ele sozinho não será feliz. Então, junta cada parte né, que vai fazer a relação entre si e forma o que? O todo. Certinho. Vamos dando sequência, então, amados. É preciso estabelecer a relação entre as partes. Exato. Para que o leitor tenha acesso à totalidade, é necessário o assunto do qual se fala ainda extrair o tema. Então, aqui, aqui, qual seria o tema? A Questão da felicidade, tá certo? Ó, que você seja feliz, ou é uma das duas coisas. Então Fazendo a relação que só é feliz se tiver uma mulher. Ou então? Ou será que se ele não tiver uma mulher, ele não vai ser, ser, ser feliz? Então, essa questão, que tema que dá para tirar daqui? Dá para tirar a questão do casamento e a questão da felicidade. Beleza? Vamos dando sequência aqui para vocês agora, tá? E vão tomando nota que para analisar. Tem que analisar juntando todas as partes, tá bom? É o todo que vai formar o texto. Certinho? Agora o texto e contexto. Temos aqui a palavra to é, fogo. Vamos ver nessa primeira imagem. Ó, fo fogo, né? Chame os bombeiros. Ó, que, que é esse? Daqui esse fogo tá no sentido que literal. De fogo mesmo, que esse significa o que? Incêndio. Né? Então, essa daqui, ó. Esse fogo aqui, essa fase daqui, ó. Agora vamos analisar né, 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 nesse quadrinho. O que, que diz? Tem fogo, meu irmão. Aí o outro automaticamente diz que ele não fuma. Qual seria o contexto para entender? Se ele não fuma, por que ele respondeu não fuma? Por que pergunta se o outro tem fogo? Esse fogo, será que está no mesmo sentido daqui da casa? Tem o mesmo significado? Aí você né, vai chegar a uma conclusão: não, aqui está no sentido literal. O que é literal? No sentido real de incêndio. Mas será que esse fogo aqui na fala do, do rapaz, se você for analisar, ele está com um cigarro na boca? Quando ele pede um, um, um fogo, esse fogo significa um fósforo, um, um isqueiro, algo para acender o seu cigarro. Está entendendo? Ele quer algo para acender o cigarro. E o rapaz diz que ele não fuma. Estão acompanhando, amadinho? Então, esse fogo aqui, não adianta colocar a palavra solta, fogo. Tem que estar dentro de um contexto, é numa situação, tá bom? Então, esse fogo significa da casa e é fogo no sentido literal. Fogo mesmo, é incêndio. E o fogo aqui quer dizer que ele quer algo para acender o seu cigarro. Certinho? Aí você vai lembrar, né? Pelo contexto da frase aqui dos dois, do daqui, dos dois rapazes, né? Ele tá passando pela rua. Um dos interlocutores está com um cigarro. Que é esse aqui, ó, que tá com cigarro na boca. Qual o significado do fogo? É fósforo, como eu já havia falado. Pode ser fósforo, pode ser isqueiro também. Agora vamos ver uma outra situação em outro contexto, a mesma palavra. E, e você vai perceber né, a, a, a diferença. Vai tentar é, identificar o sentido dessa palavra fogo, como, como ela foi empregada. Qual o sentido dela dentro da frase? Ó, essa criança é fogo. Olha só, fogo. Qual o sentido daqui? Ó, uma criança tá, faz de conta que tá no, no pé de uma árvore e ela conseguiu fazer subir, né? Ela é esperta, subiu rapidamente e ficou bem no topo da árvore. Aí, faz de conta que ela tá com a massa da vida, menino! Essa menina é muito... É, é fogo demais. Ó, ela não para quieta. Ela é peralta. Né? Então, então esse fogo aí é diferente de incêndio e de fósforo. Já vem com outro significado. Tá bom? Sempre pra analisar a palavra, você vai ter que analisar dentro da frase, num contexto, nunca solto. Tá certo? Então... Qual seria o contexto, né? Uma criança de 10 anos subindo em uma árvore, qual o significado dela? Dessa palavra fogo? De levada de peralta. Tá certo? Então, viu só? Eu tenho um fogo significando fósforo, eu tenho fogo significando incêndio e fogo significando levada e peralta. Para chegar a essa conclusão, é necessário você. Primeiramente, saber, eu, eu, eu vou tomar um pouco d'água aqui rapidamente e vou conversar com vocês. Ó, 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 veja bem, conotação e denotação aí. Vamos aqui. Ó. Vocês já ouviram falar sobre conotação e denotação? Olha aqui para mim. Olhe bem, você já ouviu falar? Sabe o que significa a palavra denotação e conotação? Sabe ou não? Não? Então vamos pegar lá a palavra fogo novamente. Pra, lá está dizendo texto e contexto, né? Dependendo da situação. Não vou analisar. Nunca você pode analisar uma palavra ela solta, tem que ser dentro do contexto de uma determinada situação. Lembra quando falou fogo! Chama os bombeiros! O que estava acontecendo? A casa estava pegando fogo mesmo. Aquele fogo era um incêndio. Sentido real. Aí eu tenho. esta menina é fogo. Já muda o sentido. Quer dizer que ela é peralta. Não é isso? No sentido de peralta. Né? Quando aquela menina é danadinha. Então vocês entenderam aí, né? Aí, ó, então eu vou ter o fogo no sentido literal, no sentido real, tá? Fogo mesmo, eu uso no sentido denotativo, que é a denotação. Quando eu falo no sentido figurado, não no sentido real da palavra, no sentido próprio, aí eu chamo conotativo, conotativo, né? Que é a conotação, ou seja, no sentido figurado da palavra então, sempre que você for analisar algo, você vê qual o sentido. Está no sentido figurado ou está no sentido real da palavra. Isso é um ponto importante para você diferenciar, saber quando está no sentido real ou no sentido figurado para ter uma boa interpretação, tá bom? Então, vamos dando sequência aqui. Continue na tela. Aí, então, nós temos aqui, ó, o significante, o contexto e o significado. Tá certo? Significante, contexto, o significado. É igual quando eu falar gato. Gato um solto. Ah, este menino, este rapaz é um gato. O gato fugiu de casa. Olha só. A palavra é a mesma, mas dentro do contexto tem um outro significado, tá certo? Tem o gato, animal, felino, e o gato quer dizer que ele é bonito, tem boa aparência, bem apresentado, certo? Então, usei no sentido conotativo, sentido figurado, e no sentido real, que é o felino, que é o denotativo. A associação textual entre significante e o contexto gera o significado. Podendo ser este denotativo ou conotativo, a depender do significado gerado. Quando eu falei lá da questão, este rapaz é um gato. Tá bom? Depende muito. Vamos lá. Agora, texto e o conhecimento de mundo. Quando eu falo da sua bagagem. Vamos ver aqui neste exemplo, né? É, nessa letra da música de Chico Buarque e Tom Jubim. Vou voltar. Sei que ainda vou voltar para o meu lugar. Foi lá e ainda lá. Eu ir de ouvir a cantar uma sabiá. Cantar uma sabiá. Chico Buarque e Tom Jubim. Então, esse texto aqui está conversando com outro, está dialogando com outro texto já existente, que é a, a, a poesia, né? O poema Canção de Exílio de Gonçalves Dias. Mas ó, só vai perceber que tem uma relação, que tem um diálogo. Ó, quem souber da Canção de Exílio de Gonçalves Dias. Ó, minha terra tem palmeiras onde canta sabiá, as aves que aqui gojeio não gojeio como lá. Viu só que trechinhos, né, que vai fazendo a conversa, vai dialogando com o outro. Então aqui, né, para interpretar esse texto, há necessidade do conhecimento de mundo, da sua bagagem. Então é necessário leitura. E aqui para interpretar música, vamos interpretar essa música aqui, né? Então dialogando, né, há uma intertextualidade. Mais outra aqui também, agora com conhecimento, né? Da questão de propaganda. Vamos lá. Aqui tem um, um quadro. E tem a primeira, assim. Adivinha qual é a marca mais lembrada por mais de 150 milhões de brasileiros? Aí no, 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 que dando a sequência, fala o seguinte. Ó, e a pessoa está tomando algo, né? Diga! Ou melhor, dica não é uma marca de bebidas, preste atenção. Olha aqui. Também não é artigo esportivo, ainda. Ele sempre vem com algo né, relacionado, né? Ó, o artigo esportivo: o que, que ele fez? Manchou a camisa. A bebida derramou também, trouxe mancha para a camisa. E nem de alimento. Ó, alimento é que ele tá tomando, é, tá comendo o quê? Um cachorro quente. Que que o cachorro quente fez também? Manchou a camisa. Então é aqui que ele tá fazendo uma propaganda de um produto de limpeza. Mas só vai saber a marca quem já, né, viu, assistiu ao comercial, senão não vai fazer é essa ligação é, com um produto de limpeza, né? Porque a bola sujou a, a camiseta, a comida, o alimento, né? O cachorro quente sujou a camisa, a camisa e a bebida também deixou uma marca, né? Mancha. Aí só vai tirar essa mancha se usar um certo produto de limpeza. Então nós temos aqui o conhecimento de mundo, nesse caso, é fundamental para a interpretação, tá certo? Se não tiver, não vai poder responder. Mais outra aqui para vocês duplo contexto de criar humor, né? Cria humor. Nós temos, né, um um menino ensaiando, né? Treinando o seu instrumento, o seu violino. Olha você, como diz, né? Lá do primeiro, você tem que analisar o todo, não adianta pegar só uma parte. Que o que nós temos aqui? Ó, no primeiro passo o ponto, mas o que, que era esse ponto? Fun funilaria mecânica, né? Rubão. Ele já passou o ponto, tá alugando. Aqui nós temos logo em seguida um uma igreja, né? E, ó, mudamos para, ó. E tá aqui porque que eu sei que é igreja porque aqui tá escrito culto, né? Cultos. Aí, aí vamos lá. O que que nós temos aqui? Uma lojinha e também que ficou fechada. E, e na e, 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 o, e o rapaz está vindo da janela da casa dele. E qual é a fala que ele diz? Né? O pai diz para o filho: "Está fazendo grandes progressos, meu filho. Que progresso é esse? O duplo sentido. Será que ele está avançando no aprendizado de música, do to é, tocando um instrumento musical? O, o progresso dele é porque os vizinhos, a vizinhança, está indo embora fechando seus pontos? <laughs> Nesse contexto, está criando o quê? Humor, né? O duplo, né? O duplo contexto que cria humor. Tá certo? E vamos lá então, dando sequência. A esposa tá vendo. A esposa, vamos lá, um diálogo de marido e esposa. A esposa diz: Tá vendo aquele cara bêbado ali? Ao marido sim, quem é? A esposa, há 20 anos ele me pediu em um casamento. E eu recusei, e agora tá assim, desse jeito pelos bares. Aí o marido, miserável, tá comemorando até hoje. Olha o duplo sentido, né? A mulher toda toda se achando, dizendo assim que ele estava bebendo porque ela largou. Aí o, a outra interpretação do marido, né? Que ele estava comemorando por um ter casado com ela, né? Olha o tempo 20 anos. Então as anedotas fazem uso, né, de duplo sentido, tá bom? E, e e vai causando humor, né? Agora aqui, amados, que é necessário você saber, né? A co compreensão é apenas a apreensão das informações contidas no texto. Ou seja, você vai encontrar as informações que estão dentro do texto. Fica fácil para Fazer a, a compreensão de texto, porque a resposta está dentro do texto. Mas aqui usa algumas expressões que vão facilitar o entendimento, tá bom? Na hora da compreensão do texto. Sempre vai vir assim, ó. Segundo o autor, segundo o texto, o texto informa que, no texto, o autor afirma que, de acordo com o autor, de acordo com o texto. Então, toda vez que aparecer essas expressões, você já sabe que está trabalhando com a compreensão do texto. Porque a resposta vai estar dentro do texto. Agora, no momento que for interpretar, aí sim, você vai além do texto. Aí você vai, vai, vai utilizar o seu conhecimento de mundo, o seu conhecimento prévio, a sua bagagem. Então. Quais são as palavras? Quais são as expressões? Oh. Conforme o texto podemos concluir, é porque é você que vai concluir. Vai usando o seu conhecimento. Pela leitura do texto é possível perceber. É possível inferir que através do texto, aí você vai. O texto, permi o texto permite levantar imposto de quê? Conclui-se do texto que... O texto e caminho leitor para, então, há necessidade de você ter um certo conhecimento, a sua bagagem. Agora falando da interpretação né, e textualidade, então nós temos aqui que alguns textos podem fazer uso só da linguagem verbal, né? uso de palavra para fala oral, quanto para escrita, e da linguagem não verbal, tá? Que pode usar né? se uso de palavras pode usar somente imagem pode ser somente gesto pode ser somente o som ou uma linguagem não verbal quando você faz ver assim ó um sinal. Psst, é não verbal psst. ou às vezes, só coloca o dedo na boca já, a outra pessoa já vai interpretar que é para ficar em silêncio tá certo agora os gêneros textuais Diferentes formas de linguagem empregada no texto, uma forma de organização da língua para a manifestação de diversas situações de comunicação. Quais são os gêneros textuais? Nós temos aqui a charge, tirinha, texto texto jornalístico. Aí no caso faltou um s e um aqui, né? Textos jornalísticos, textos publicitários. Temos aqui, ó, para interpretar uma charge, qual é a função da charge, né? Ela sempre vai fazer uma crítica, né? Carregada de ironia que reflete situações do cotidiano. Aqui, naquele período, né? Da questão, vamos aqui, criminalidade na pandemia. Qual é uma charge? Rápido, dona, passe toda a grana que estiver escondida na casa. Zé, esta casa é sua. O dinheiro escondido nela é seu. Eu sei, querida. É que eu estou fazendo home office. Então aqui, ó, olha só. Pelo contexto, lembra que todo mundo naquele período estava usando o quê? Máscara, e todo mundo tá fazendo trabalho em casa. Então, aqui, ó, só para entender essa questão naquele período da pandemia. Então, ele está fazendo uma... É, para que, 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 que serve? Qual a intenção? Qual o objetivo da charge? Né? Criticar, ironizar, satirizar, humorizar. E ela é temporal. Agora, mais outra aqui também, uma, outra charge. Ó, uma pessoa, nesse período... Né? Em no emprego século XXI, né? nós temos a, a doença do momento, que é a questão da, da depressão, né? é, da questão da ansiedade. As pessoas são todas assim. E aqui, ó, ela está no consultório médico, vamos supor com um psiquiatra ou com um psicólogo, e diz assim o seguinte: né? ela foi lá fazer a sua consulta, meus portes. Recebe no março 10 a 12 curtida. Aí ele fala: Meu Deus, eu me suicidaria. Olha, dando importância pela questão de curtida. Né? Então, a Charge ela aborda assuntos mais atuais que necessito de uma contextualização. Tá? É no momento, o momento que está passando. Né? As pessoas se pegam muito essa questão das mídias, ela sempre está. Presente, tem medo de, de cancelamento. Então, aqui essa chave representa isso. Às vezes, eu chego até a tirar a própria vida. Tá bom? Agora, a tirinha. É uma sequência de quadrinhos que geralmente faz uma crítica aos valores sociais. Vamos ver aqui, ó, na tirinha da Mafalda. Quando eu crescer, quero ter muitos vestidos. E eu, muita cultura. E se você sair na rua sem cultura, a polícia te prende? Não. Experimenta sair sem vestido. É triste ter que bater em alguém que tem razão. Viu só? Então aqui tem uma sequência, né? Tem que, tá um segmento na narrativa, tem início, meio e fim, né? Critica valores uh, sociais, Aí tem também a questão da. Sa, ela é satírica às vezes, né? O que mais? Possui vários temas e humorística. Isso é a função da tirinha. Mais outra tirinha aqui para vocês, né? Aqui, ó. Diz aqui o seguinte: sabia que o olho humano distingue cerca de. aí, deixa eu ver 20 milhões, eu acho 20 mil, sei lá. De, de de cores diferentes. Sério? Seríssimo. Como dois e dois são quatro. Genial. Pena em que... Pena em que... Justo hoje, nossa tira esteja bem em preto e branco. Ele fica com raiva, né? Ah, rotorista. Ele fala que consegue ver não sei quantos de tonalidade diferente, mas só que a tirinha foi feita em, quê? em preto e branco. Então, aqui são principalmente reconhecidos por seu caráter humorístico e pelo número reduzido de quadrinhos. Né? Às vezes a tirinha, às vezes tem no máximo até cinco quadrinhos. Ah, saindo do, da tirinha, temos também um cartoon. Né? O cartoon já também para chamar a atenção da sociedade, faz sempre uma crítica. Tá? O cartoon é um tipo de texto humorístico que se caracteriza por, como uma espécie de anedota gráfica sobre o comportamento humano. E o cartum, ele é atemporal. Então, nós temos aqui, ó. Me dê o nome de um bicho bem conhecido que comece com a letra A. Aí o garotinho levanta a mão, o aluno fala. Aedes aegypti. Quer dizer, né? É nesse período da questão da, da transmissão da dengue. Mais outra aqui para vocês, né? O cartum em certo sentido é mais o que A temporal. Que que você vai fazer, né? Qual a relação desse cartum aqui, ó? Que que te lembra? Pronto, está chegando a globalização. Ou melhor, está começando a globalização. Que que nós temos aí? Vai remete lá no tempo quando o Brasil, né, os portugueses chegaram ao Brasil. E está aqui, né? Tem os povos originários, tá certo? Lembrar disso? Mais um pouquinho aqui para vocês, né? As diferentes maneiras de organizar as informações linguísticas. Nós temos o papel dos interlocutores, finalidade, a situação, a função social e o número infinito. Que mais que nós temos essa questão da, da, dos gêneros textuais? Nós temos artigo, crônica, conto, reportagem, notícia, e-mail, carta, relatório, resumo, biografia, diário, fábula, ofício, poema, piada. Isso aqui todos são gêneros textuais. E aqui o texto jornal os textos jornalísticos, né? Qual é, a, qual é a linguagem que vai ser usada aqui no texto jornalístico? Qual é a função dele? De informar. Ele é objetivo, ele é claro, vai fazer uso da linguagem denotativa, vai dizer conforme né, o que acontece realmente. A, a função do texto jornalístico é informar, é um texto referencial. São textos veiculados pelos jornais, televisão, rádio e revista, no informar, entreter. Denominam-se como matéria, linguagem clara, simples, objetiva e imparcial. E a notícia? Né? A tipologia dela é narrativa. Qual é a função? Informar, né? Informativa. Impessoal e, e parcial. Linguagem direta e formal. Tá? Aqui a notícia também faz parte do texto jornalístico. O editorial é um texto dissertativo argumentativo, argumentativo. Né? É, opinião do jornal, editores e nota, assuntos comuns e interesse do leitor. Então, sempre tem em revistas, né? E alguns sites também tem editorial, conforme o interesse do interlocutor, né? E agora, amados, na hora de produzir, qual o trabalhando gênero? O que, que será? Então, nós temos aqui, você vai escolher um um estilo de música que você gosta e vai analisar né, a, a, a música e vai ver se tem algo em, que dessa música relacionada a um outro texto você escolhe né, a letra da canção que você quiser vê se ele faz se ele conversa com outro texto e depois você faça a sua escrita, o seu comentário, tá bom? Ficamos por aqui e daqui a pouco a gente volta para o nosso momento de revisão. Até lá!